Muito obrigado. É a Cintia trazendo respostas para você. O nosso muito obrigado a você que nos assiste sempre, que nos ajuda, que colabora, que ajuda a manter o programa da Cintia. Nosso muito, muito obrigado. E hoje aqui o programa é bastante especial também, porque estamos aqui com a presença do professor José Adalto de Oliveira. Muito obrigado, professor. Obrigado, Tudo Enio. bem? É uma alegria estar aqui e a gente poder aí colaborar no programa e também com os nossos ouvintes respondendo algumas perguntas, né? Com certeza. E tem bastante para o senhor aqui, Tem viu? bastante, que Tem ótimo. bastante. E algumas boas, viu? Uma delas, por exemplo, diz assim, professor Adalton, que a avó, que tem uma neta de 2 anos, e essa neta faz xixi na cama, com 2 anos de idade. E a avó preocupada, e com razão, Sim, né? Ela claro, claro. pergunta para o senhor o que que ela pode fazer para ajudar a neta a não fazer Pois mais é, né? xixi na cama. Pois é, né? Acho que a primeira coisa é assim, né? Quem nunca fez xixi na cama, né? Talvez. Pelo menos nas fraldas alguém fez em algum momento, né? O que eu acho que é importante a gente verificar? Primeiro é assim, se a pessoa já é adepta da Seiichi no Ye, já conhece a Seiichi no Ye, existe o aspecto da oração que ele pode estar fazendo para essa neta no momento em que ela já pegou no sono, já dormiu. Se a pessoa não conhece a Seiichi no Ye, ele pode, da mesma forma, de acordo com a própria religião, ele está de origem, por exemplo, se é um católico, é uma oração do Pai Nosso, mas fazer orações. Acho que independentemente da causa, a oração para a criança, ela é fundamental. Sim. E não vê-la, e aí entra o lado do aspecto daquilo que a Seiichi no Ye nos ensina a respeito das leis mentais, em que nós não devemos reconhecer. Significa, se nós enxergarmos a criança fazendo xixi na cama todos os dias, o que que vai acontecer? Nós vamos reforçar ainda mais essa ideia, porque é a lei mental, aparece aquilo que se pensa. Mas quando uma criança ela faz xixi na cama, a causa mental disso, independentemente dela ser filha de Deus, perfeita, maravilhosa, é que existe algum tipo de choro interno, não da criança, mas na verdade desarmonia dos pais. Nesse caso, foi a avó que fez a pergunta. Precisaríamos saber, será que esses pais são pais separados ou são pais que vivem juntos? Se vivem juntos, deve ter algum tipo de desarmonia. Quando os filhos estão manifestando alguma coisa, é porque isso está na mente dos pais, principalmente quando são filhos pequenos. Então, esta tem uma relação direta. Se os pais estão bem, acaba manifestando, os filhos estando bem. Mas ocorre quando tem uma desarmonia, muitas das vezes acaba manifestando, no caso, a enurese noturna. O Deixa eu falar. Perdão, perdão. caminho é a Ah, reconciliação, né? sim. O caminho é o perdão e a reconciliação. Ok. Deixa eu falar uma coisa bastante importante para todos nós sobre a desarmonia que existe, né? No caso dos pais estarem ali juntos. Se por acaso houve a separação do casal, por exemplo, aí, Sim. o filho talvez mora com a mãe, normalmente isso Sim. ocorre, né? Sim. Nesse caso, mesmo assim, a mãe que está ali do lado pode fazer oração Sim. de perdão. Exatamente. Nesse caso, a mãe que está próxima é a pessoa mais correta, mais adequada para estar fazendo a oração. Pode ser uma oração simples ou, no caso de preferência, a leitura da Sutra Sagrada, Chuva de Néctar da Verdade, na cabeceira da cama da criança, né? Agora, por um outro lado, se existir uma separação, procure se reconciliar. Porque existe a figura chamada ex-marido, ex-mulher. Mas quando tem filho junto, essa relação vai ter que existir para a vida toda. Sim. Então, se já existir um filho e é para a vida toda, tem que ser, no mínimo, amigos. Então, é necessário buscar uma convivência tal que vão ser amigos, né? E dentro disso vai existir o quê? Um sentimento de reconciliação. E é importante também, né, quando a criança estiver dormindo, no caso, se aconteceu ou se existe algum caso que está nos acompanhando nesse momento, que tem uma situação parecida, de repente a criança está sentida, quando a criança pegar no sono, fazendo a oração, mentalmente fale para a criança, converse como se estivesse falando e dizendo para o filho: filho, aconteceu isso, papai e mamãe não pôde ficar junto nessa vida, mas você é o maior presente que nós recebemos, você é filho de Deus, você é maravilhoso. Vai incutindo, colocando essas palavras da verdade na mente da criança. Não, não precisa nem pronunciar. A mente dos pais e filhos é uma coisa que se comunica.
eu acredito que muitos dos que estão nos acompanhando agora, ele de repente tem lá uma, tem histórias assim. Quando a esposa estava grávida, o marido estava chegando do trabalho, a criança começava a pular, aí dentro do ventre, e aí ela já falava, ah, é o papai que está chegando, né? Porque existe, não precisa ter a ligação física, existe a ligação mental. Sim. Né? Maravilha. É, no caso da vovó aqui, preocupada, com toda a razão, na verdade tem que trabalhar ou com o filho, ou com a filha, e com o genro, ou com a nora, né? Exatamente. Aliás, essa questão de vó é interessante, né? Porque a vó, dizem que pai, mãe, educa, e vó estraga. As vovós que estão nos acompanhando, que não, né? Eu sei que vão ficar bravas, mas não é isso. Na realidade, vó nunca estraga, que ela tem um amor muito grande, né? Um amor maior, né? Eu me lembro quando os meus filhos estavam pequenos, a minha mãe chegou em casa, né? A gente estava tentando diminuir um pouco, eles tomam leite e tal. Aí, de repente, ela chegou com uns copão desse tamanho de presente para cada um dos filhos, né? Mãe, que negócio que é esse? Mas não teve jeito, viu? É sempre assim, né? Mas é assim mesmo. É, professor Adalto, tem uma outra pergunta aqui também, bastante importante, de uma pessoa que diz aqui que ela está separada há 10 anos, e depois dessa separação, provavelmente do esposo, do marido, né? Só arruma pessoas erradas. E ela fala aqui, né? Queria saber como encontrar parceiro certo, companheiro certo, metade da alma certa. O que, assim, o que a Seichun Oye nos orienta, o que a gente aprendeu na Seichun Oye, né, principalmente na nossa época da Associação dos Jovens, né, ou mesmo nos seminários, nas academias que tratam desses assuntos, normalmente se fala assim, eu vou falar de uma forma genérica, né? Diz que para você encontrar uma pessoa boa, você tem que ser uma pessoa boa. Ou em outras palavras, é assim, se você deseja alguém desse nível, você não pode estar nesse nível, você tem que subir para esse nível. Significa que nós temos que melhorar a nós mesmos. Mas como no caso de uma mulher, ela precisa olhar para o seu próprio corpo, para o seu próprio ser e dizer, eu mereço. Uma das grandes questões nossa, inclusive em relação também à riqueza, é isso. E em relação à felicidade também é isso. Porque quando a felicidade vem, o cara fica meio desconfiado. Será que não é muita felicidade para mim, né? É necessário dizer, eu sou filho de Deus, eu mereço, eu mereço, eu mereço. Então, com esse espírito de merecimento, com esse espírito de que eu mereço ser feliz e fazer alguém feliz, ou seja, duas coisas, você ser feliz e fazer alguém feliz, significa que ela vai se tornar um ímã, que ela só está disposta a atrair uma pessoa que esteja a fim de ser feliz e de fazê-la feliz. Então, é necessário uma sintonia mental, mude a sintonia. Porque quando a gente atrai coisa que a gente não quer, é porque essa coisa está dentro da gente. Então, é necessário mudar a sintonia. E aí, automaticamente, vai fazer com que as pessoas que vão procurá-la são pessoas que têm uma outra vibração, um outro sentimento. Uma coisa interessante que uma vez eu ouvi num seminário nosso, na academia da Seichun Oye, foi assim. Ela estava com uma situação meio parecida como essa. E ela resolveu viajar, foi fazer um cruzeiro. Aí disse que nesse cruzeiro lá, ela conheceu um monte de gente interessante. E nesse monte de gente interessante, ela acabou o quê? Na verdade, não encontrando ali, mas ela mudou o jeito dela pensar. Aí disse que o que ela percebeu? Ela percebeu que quando ela viajava para outros países, para outros locais, ela via gente diferente e acabou que ela encontrou uma pessoa para viver. Não foi no Brasil, a pessoa estava lá na Europa. Então, o que é isso? Significa que a pessoa tem que sair também do ambiente que ela está convivendo. Às vezes está encontrando pessoas que não quer, mas por quê? Porque ela está indo nos mesmos lugares. Muda o lugar. Muda a vibração, muda o lugar. Semelhante atrai semelhante, de semelhante se repele, essa é a lei mental, né? Vai acabar atraindo a pessoa correta, a pessoa certa. Pelo que o senhor nos explicou também, José Adalto, que a gente, de uma certa forma, a gente não atrai pessoas problemáticas, né? Uhum. A gente acaba atraindo as pessoas semelhantes, né? Semelhantes. Isso que é ruim, né? Na realidade, a gente guarda alguma coisa lá dentro. A gente acaba tendo alguma coisa lá dentro que acaba atraindo, né? E a Seichun Oye, ela tem toda uma explicação sobre o karma, né? O karma constitui uma causa. Só que essa causa, para ela manifestar, tem que ter uma oportunidade. Essa oportunidade, muitas vezes, é o ambiente.
muitas vezes é o tipo de pensamento que a pessoa tem, vai dar o quê? A oportunidade para manifestar essa causa. Só que nós temos inúmeras, infinitas causas boas dentro de nós. Sim. E aí é importante a mudança do ambiente tal qual a gente colocou. Não desista de fazer a oração para encontrar a metade da alma, ou seja, oração sempre. Sim. Vibração boa sempre, mas valorize a si mesmo. A mulher tem um dom que Deus só deu a ela, que é o dom da vida, né? E a mulher tem que se valorizar muito mesmo, né? Professor José Adalto, nesse caso específico dessa senhora que lhe fez a pergunta, ela disse que ela é separada há 10 anos. Sim. O sentimento que ela tem em relação ao ex, de uma certa forma, pode também, não sei, prejudicar um pouquinho a encontrar uma nova oportunidade ou não? Enio, além de ser o ex, que ela pode ter tido um relacionamento duradouro, ela tem que ser os anteriores também. Ela tem que perceber que às vezes as pessoas têm relacionamentos na vida que são namoros, que são sentimentos que ficaram guardados. No caso da mulher, quando tem essa situação, é muito importante também reconciliar-se com o pai, porque o pai está diretamente relacionado com, no caso, o marido. Então, essa reconciliação e essa gratidão ao pai fará com que ela seja também feliz dentro do casamento. E a reconciliação se faz através de oração, se faz através, muitas vezes, também tem uma coisa, né? A gente ouve, às vezes, assim, que a pessoa sai de um relacionamento, guarda tudo aquilo que ele teve dentro do relacionamento, né? Joias, guarda as lembranças, guarda tudo isso. Então, imagine o seguinte... É como se fosse, se existisse, um esqueleto no armário, né? Como é que alguém vai querer entrar na vida daquela pessoa? Então é importante mudar, realmente mudar. Faz doação daquilo que tem, que na verdade não é mais necessário, mas liberte-se, ou seja, liberte-se mesmo, né? Ou seja, livre-se, renasça como filha de Deus, e aí sim vai poder estar recebendo a pessoa ideal para a sua vida. É importante falar, né, assim, que não tem idade, né? Nós temos um relato muito bonito na cidade de Curitiba. Atualmente ela é presidente da Associação da Prosperidade, da Seitonê do Brasil, lá em Curitiba. E ela encontrou com o esposo, num seminário, mas numa confraternização. Acabaram sentando na mesa, ela, não sei se viúva ou separada, e ele também já viúva ou separado, ambos com uma idade já... acima dos 50 anos de idade, os dois formam um casal lindo, trabalham juntos, se dedicam juntos. Então, essa questão de encontrar a pessoa certa e ser feliz num determinado momento da vida, não tem essa coisa de idade. Exato. Não tem, é isso que a pessoa tem. Ele tem que ter aquele sentimento assim, eu mereço ser feliz, eu mereço ser feliz. Muito obrigado. Muito obrigado aí a todos vocês que nos assistem. Ficamos agora, então, com esse momento da dica do programa da Seitonê para todos nós. Muito obrigado. Seja você também um mantenedor do programa Seitonê na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0 Operadora 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado. Muito obrigado, é a Seitonê trazendo respostas para você e hoje aqui no programa, a presença do professor José Adalto de Oliveira, que está aí respondendo as perguntas dos telespectadores. Nosso muito obrigado professor José Adalto de Oliveira. Obrigado, muito aí. Obrigado. É uma alegria estar aqui. É bom demais, né? Bom demais. É bom demais falar da Seitonê também, demais. Né? Que coisa boa. Nós temos aqui algumas perguntas a mais para o senhor, dentre elas, começo a fazer um curso, mas não termino. Parece que tem muita gente assim, né? Sim, sim. Ou eu desisto, ou aparece algo que faz com que eu desista. Enfim, começa, para. Começa, para e não termina. Antes de responder a pergunta, aí, uma coisa que eu gostaria de colocar é assim, né? Às vezes a gente faz essas colocações aqui no programa, que é maravilhoso, sei que não e tal.
é bom porque a gente vive ela, né? É verdade. Né? Então, na verdade, assim, quando a gente fala aqui, principalmente responde, são coisas que a gente vivenciou, viu, leu, estudou como preletor da Seitonei, mas que, acima de tudo, a gente aplicou. Por exemplo, em relação a essa pergunta, né? Muitas vezes já aconteceu isso também comigo, de você iniciar um curso e você não conseguir concluir. Mas nem por isso eu fiquei preocupado, porque de acordo com a circunstância, não dava para ser naquele momento. E nem por isso eu desisti. Recentemente eu comecei a fazer um MBA numa instituição maravilhosa, com um relacionamento internacional fantástico. Só que chegou num momento que tinha uma encruzilhada, porque tinha atividades que aconteciam aos sábados. E aos sábados nós temos muita dedicação e viagens pela Seitonei. Chegou uma hora que eu optei. Então, é necessário que a pessoa observe, mas nem por isso eu fiquei sentido com aquilo. O que a pessoa precisa ter é foco. Foco é tudo. E foco naquilo que vai fazer. Pondere antes de iniciar um curso, mas uma vez iniciado, vá fundo naquilo. No meu caso, futuramente eu vou retomar aquilo que estava fazendo ou um outro curso especificamente. Mas nem por isso a pessoa pode se sentir um fracassado. Ela tem que estar focada, ela tem que concentrar a mente naquilo que ela quer fazer, não naquilo que ela não quer. Aliás, é o que fala, na verdade, a vida, o volume 38, né? Esse livro esse é o livro. Esse volume 38 salva esse, qualquer um. Esse é ler e apanhar. É, resolve tudo, né? E logo no início ele fala isso, exatamente. Concentre a mente naquilo que você deseja, não a concentre naquilo que você não deseja. Então, se a pessoa tem esse foco e ela trabalha com todo este amor naquilo que vai fazer, dá tudo certo. Então, iniciar um determinado curso e não ter concluído, ela não pode ficar se martirizando com isso. Mas, por um outro lado, foque, busque a orientação profissional daquilo que você quer, refaça o contexto daquilo que você vem até então fazendo e comece a pensar que você nasceu para ser útil. Quando você foca na questão de ser útil, de ter um negócio útil, de ter uma profissão útil, e você olha o trabalho como um todo, uma das questões que você vai parar e pensar é assim: será que de fato eu preciso de todos esses cursos? Não está na hora de eu começar a fazer? A gente tem inúmeros pessoas que conhecem a Seitonei que de repente estava desempregado, sem trabalho, que pode ser o caso de alguém que está nos assistindo agora, e aí vem buscar um preletor da Seitonei, uma orientação, o preletor fala assim: comece a trabalhar, comece a ser útil, comece a ajudar e tal, e de repente a pessoa começa a fazer alguma coisa assim e dali a pouco o trabalho vem ao seu encontro. Então, da mesma forma, a questão de começar curso, não terminar, é necessário oração, meditação Shinsokan. Quando você faz meditação Shinsokan e você descobre que dentro de você habita a vida do Filho de Deus e busca a sabedoria de Deus, você começa a trabalhar naquilo que você realmente gosta, quer e vai ter resultado, e ao mesmo tempo também fazer cursos acertados. Eu gostaria de pedir licença, gostaria de fazer uma sugestão para a telespectadora. Tem cursos que ele é mais light, assim, sim, né? Eu gostaria de falar de um curso que a Seitonei promove, sim, que, entre aspas, porque não é um curso, que é um tal de ciclo de prosperidade. O senhor já ouviu falar? Pois é. Então, o ciclo de estudo da prosperidade. Nós temos na Seitonei, na estrutura da Seitonei, nós temos a Associação da Prosperidade da Seitonei do Brasil, que promove o ciclo de estudos da prosperidade. O ciclo de estudos da prosperidade, ele é um evento em que nós estudamos a doutrina e o ensinamento da Seitonei para o crescimento, para o desenvolvimento pessoal, profissional, familiar, econômico como um todo. E dentro do ciclo de estudos, nós buscamos fazer com que a pessoa alinhe a sua vida num foco, de tal modo que ela possa realizar um projeto de vida, o que a gente chama de projeto prosperidade, em que ela direciona principalmente alguns itens que são de fato importantes e relevantes à realização, no primeiro ano, no segundo ano ou no terceiro ano. E através das aulas que são dadas por preletores, normalmente diretores da APSIB, da Seitonei, preletores que têm negócios, pessoas de negócios, pessoas que estão no meio profissional ou que tiveram uma vivência profissional muito boa, faz com que essas pessoas, elas recebam esta orientação e possam aplicar nas suas vidas. E aí a transformação é muito grande. Então, além do ciclo de estudos da prosperidade, nós temos seminários na academia que é duração de 2 dias, é uma imersão, que também são formas da pessoa descobrir, de fato, aquilo que é a missão dela na face da Terra, ou seja,
A missão de vida nossa é, de fato, contribuir, ser útil. E o ciclo de estudos, ele mostra justamente isso. Muito obrigado, Eni, pela lembrança, viu? Não, eu tive a oportunidade de participar recentemente de um ciclo da prosperidade promovida pela regional de SC Florianópolis. SC Florianópolis é um nome que a gente dá, né? Mas é na capital de Santa Catarina, lá em Florianópolis. E o que é legal nesse ciclo? Primeiro, você tem pessoas envolvidas ali com um objetivo meio comum. Sim, né? Então, né? Segundo, o local é bom. Sim. Né? O hotel que a gente ficou lá, eu sou uma pessoa de sorte, eu sou bom pra caramba, né? Uhum. E todo o conteúdo dele, ele é voltado não pro ego, né? Sim. Ele é voltado para um lado doutrinário, de conscientização, né? Então, não fica massacrando os caras que tem que prosperar porque tem que ficar rico. Mas é um negócio de conscientização, é doutrina, muito doutrina, né? Sim. Então, é aquilo ali, você sai daí depois de 2 dias e fala, gente do céu, e são quatro, no caso de Florianópolis, são 4 fins de semana, né? Sábado e domingo. Então, poxa, são 4 entre 50 fins de semana, né? Sim. Então, você fala, puxa, dá para mim fazer? Dá para fazer, né? Então, talvez seja uma opção, né? Não só para ela, mas para tanta gente. Para muitas pessoas, até porque naquele final de semana, além dele dedicar a ele mesmo, ele está dando um banho de riqueza e de prosperidade. Exato. Porque ele está envolto com pessoas que estão na mesma vibração. Isso, falando da mesma coisa, né? Falando da mesma coisa. Eu achei maravilhoso isso. Então, vamos para a próxima. Como se desprender dos erros do passado na minha vida profissional, familiar, e aí acho que vai, né? Tem muita gente que carrega um fardo pesado, né? Sim, sim. É, uma das práticas que temos é a prática da purificação da mente, né, Seichonoye, em que nós realizamos nas nossas associações locais, núcleos, ou mesmo dentro dos nossos seminários, em que a pessoa vai escrever tudo aquilo que ela tem gravado na sua mente e está efetuando a incineração, a queima que é feita e a leitura das palavras da verdade através das sutras sagradas que vai diante da verdade. Só que é importante saber o seguinte, que a purificação da nossa mente, ela ocorre quando a gente muda a direção da nossa mente. Então, por exemplo, se uma pessoa pega, eu, por exemplo, tenho um hábito na minha casa ainda, de manhã, né, além das práticas que eu realizo, eu tenho o hábito de não deixar de ler os preceitos de luz que são todo dia. Só que, do mesmo jeito que aquela organização chamada Alcoólicos Anônimos fala assim, hoje eu não vou beber, só hoje, né? Que é aquele foco do dia. Eu também, eu fico focado na mensagem do dia. Lendo, remoendo. Então, aquilo faz com que eu direciono a minha mente. Né? E isso é um processo de purificação. Sim, sim. Ou seja, quando a pessoa realiza a leitura de palavras da verdade, né? Teve uma certa feita lá que eu estava com uma... Conheci com uma situação assim, não muito... um corpo meio estranho, sabe? Aquele jeito meio assim, esquisito. Tem dia que é assim, né? Não tem dia que não tem jeito, né? E de repente eu abri, né, exatamente nesse preceito do dia 9 de outubro. Abri não, era o dia 9 de outubro, naquele ano. Né? E aí o preceito vai lá e eu pensei que eu estava com a pressão meio alta, meio alterada. A minha esposa falou, não tem problema, meu querido, se quiser a gente vai para o médico. Eu falei, tudo bem e tal, mas primeiro eu fui lá fazer a oração. Quando terminei a oração, eu li, não tema nada, se tomarmos consciência de que Deus nos protege sempre, nada teremos a temer. Eu já comecei a achar um buraco para entrar, né? Aí depois vem assim, teme quem não crê em Deus, né? Mais uma, né? Aí na sequência, o temor faz com que os vasos sanguíneos se contraiam, que se produza adrenalina em excesso no sangue, que a pressão arterial fique alta e que as células de todo o corpo se definham e percam a vitalidade. Aí eu nem terminei de ler. Querida, já estou bem. Estou bem, estou indo. Isso justamente por quê? Porque as palavras da verdade, elas têm esse poder. Tem, verdade. Né? Então é maravilhoso. Mas esse livro que você nos apresenta aqui, ele é em espiral, é o único da Seichonoye que tem espiral, que facilita, né? Tem muitas pessoas que deixam ele aberto como se fosse aquele nos porta-bíblias, sim, né? Sim, sim. Assim, e eu acho isso fantástico. Fantástico. E são 365 preceitos, né, professor? Preceitos diários. E assim, nós, adeptos da Seichonoye, temos o hábito de ler ele todo dia de manhã, porque tem essa facilidade do espiral. Exato. Né? Eu também deixo o meu aberto, tenho na empresa, tenho lá, sempre vai lá, bate o olho, lê. E isso é um processo de purificação. É para dizer que assim, a purificação mais simples que uma pessoa pode fazer é esse caminho, a leitura de boas palavras. Maravilhoso. Então, para você que nos assiste agora, é só seguir aí uma das dicas, né, do professor José Adaldo de Oliveira,
lendo todo dia o Preceito de Luz, como encontrá-lo esse livro? www.sni.org.br. Ali então tem acesso, um dos caminhos é a livraria virtual, mas também você pode encontrá-lo nas academias da Sítio-Nê, nas livrarias das sedes das regionais, mas um dos caminhos mais simples hoje em dia é ir pelo sistema virtual. Muito obrigado professor Leonardo de Oliveira. Obrigado pelas orientações. Obrigado por estar aqui com a gente. Muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Obrigado por nos ajudar sempre. A você que divulga o programa da Sítio-Nê, para você que ajuda aí a Sítio-Nê nas reuniões das associações locais, dos núcleos, domingo da Sítio-Nê, para você que colabora sempre nas academias da Sítio-Nê, para você que é preletor, divulgador, o nosso muito, muito obrigado. E ficamos agora então com um momento de oração. Muito obrigado. Há 11 anos no ar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza, a Sítio-Nê na TV agora amplia seus horizontes e agrega novas tecnologias com o objetivo de se desenvolver e levar a um número de pessoas cada vez maior a verdade homem-filho de Deus. Agora você pode assistir a Sítio-Nê no café, no metrô, na fazenda, na rua. Assista diariamente a Sítio-Nê na TV, no computador, no tablet ou no smartphone. Acesse www.sni.org.br. Novos programas todos os dias. Sítio-Nê na TV, a qualquer hora, em qualquer lugar, numa tela perto de você. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita, e renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Renasci agora. Renasci em Deus. Deus é a fonte de todas as coisas. Portanto, todas as coisas provêm de Deus. Pode-se então dizer que Deus é infinitamente rico. Deus me criou como seu filho, seu sucessor, e me concedeu o direito de herdar tudo o que ele possui. Por isso, já sou rico. Muito obrigado.